Por ser de lá, do sertão, lá do cerrado, lá do interior do mato, da cacimba do roçado, eu quase não saio, eu quase não tenho amigo, eu quase que não consigo viver na cidade sem ficar contrariado. Na certa, por isso mesmo, não gosto de cama mole, não sei comer sem torresmo, eu quase não falo, eu quase não sei de nada. Sou como reis de escada nessa multidão boiada caminhando a esmo. Obrigada. Que honra. Obrigado. Muito obrigada. Obrigado. Estar do lado de Dominguinhos é sempre, eu sempre digo que é a gente exercitar e lembrar o que significa a palavra humildade, viu? Porque a gente está do lado dos nossos mestres maiores, que é o rei da simplicidade. Para mim é um prazer sempre estar do seu lado, viu? Beijo. Muito obrigada, gente. Obrigada, Maciel. Outra coisa linda da minha vida.